Não, porque eu vou buscar as costuras e vai para onde buscar as mãos. Então, na primeira senhora, não há direito de pau. Olha, estás a ver? Olha, lá direito, vamos virar da pau para o lado. Pode sentar aqui à frente. O que é que está? Estou a pensar igual. Estão as meninas que estavas no chão. Estão a pensar igual.